Tudo anda esquisito por aqui. Eu me acostumei com seu amor e esse foi o maior erro que eu cometi. Me acostumei com você e te perdi. Eu sempre tento nadar em piscinas rasas, eu me apaixono pela mentira. Eu me apaixonei por você e então me mostrou o seu real ser, raso e medroso. Se não quer amor, não me procure, por favor. Eu não vou sentir devagar só para não te assustar. Eu não vou aquietar o meu coração porque você fica nervoso nessa situação. Eu não vou me diminuir. Eu sou intensa. Se eu te amei, foi de primeira. Não me chame de emocionada, não faça piada, eu não sou uma farsa. Não é um sentimento inventado ou fruto do meu tédio. Se você sorrir para mim, eu tenho o direito de te admirar. Se me olhar calmamente, como se me desejasse loucamente, eu posso ficar com você em mente. Eu não tenho culpa de me apaixonar por você, eu só senti tudo que trouxe a mim. Desculpa por não perceber que o seu amor era uma mentira, que eu era só mais uma da sua lista. E desculpa também por essa poesia. Acho que agora me acha mais esquisita ainda.